Fala galera, eu sou Fabiano Bronzeado, você está no Ukulele Land, fica aí. Pessoal, hoje tutorial para vocês da música Teu Santo Nome, música da Gabriela Rocha. Temos cover no canal, tá? Dá uma procurada, vou colocar também na descrição desse vídeo. E vou passar para vocês na forma original, não estranhe, porque ela é simples mesmo, tá bom? O tom da música é Sol maior, mas ela começa na nota Mi menor, tá bom? Vou passar para vocês uma versão mais ligada ao ukulele, mais ligada não, mais próxima, mais apropriada pela ideia do ukulele. Por isso a batida vai ser um pouco diferente, tá bom? Você sai daqui. Que é baixo, baixo, cima, cima, baixo. Eles começaram em Mi menor, mas começa em Lá menor, tá bom? É até um pouco estranho começando aí numa segunda, né? Enfim. Mas fica bem legal, bem diferente. Eu adoro isso. Começa um tom maior quando começa na quarta ou numa segunda, enfim, fica bem legal. Mas sem mais perder tempo, sem mais conversa, vamos para a primeira parte da música. Usa as seguintes notas: Lá menor, Mi menor, Dó maior e Sol maior. E a nota de passagem vai ser Ré. Essa nota de passagem a gente usa só depois de tocar isso duas vezes. Vou mostrar pra vocês como é, tá bom? Todo ser que vive, louva o nome do Senhor. Toda criatura se derrama aos seus pés. Som da sua voz, o universo se desfaz. Agora a gente vai para a segunda sequência, que é aquela parte. E mesmo sendo pó, ele usa Lá menor, Dó maior, Sol maior e Ré maior, tá bom? Ele faz isso duas vezes. A mesma sequência. Embaçado isso aqui. Não façam isso. Arranha a lente. Use a seguinte sequência: Mi menor, Dó maior, Sol maior e Ré maior. Só isso. Tudo ser confessado. Em si, ela repete aquela parte agora, né? Na ordem que Gabriela Rocha canta, ela volta pra E mesmo sendo pó. A sequência vocês já sabem, né? E a ordem fica ao critério de vocês, tá bom? Bom, galera, esse foi o tutorial. Espero que tenham entendido, gostado. Não esquece de deixar o like, se inscrever no canal. Se quiser também contribuir com o canal, torne-se um membro do canal para ser um VIP, ter acesso a conteúdo exclusivo e tudo mais. E não esquece de acompanhar os próximos vídeos, que a gente tem vídeo aí com certa rotina, tá bom? Até a próxima!